parada. Era um gajo que estava com isso. Era. Tem 30 para nossa squad. Mataram um gajo ao menos? Eu acho que sim. Eu não, não dá para dar rede. Não, não dá para dar rede. Mas é se mataram o gajo que me atropelou. E é, o gajo morreu. Ao menos é isso. Mas este gajo roubou o nosso tanque. Matei o gajo, matei o gajo. I got you! Thanks, pal! Objective Baker has been secured. Oh, caralho, o que é isso? E o tanque? O gajo não destruiu o tanque? Vai um gajo até convosco, é para fim de vocês. Oh, está aí o tanque ainda para fogo. Oh, este gajo está a disparar para o quê? Está-se muito a dar as armas o gajo. O outro gajo da nossa time. Só com fome de início. Não está aqui ninguém, cara. Estava aqui o tanque, foi o tanque que me lixou. O tanque está suríssimo, deve ter ido parar. Mas e cheio de labaredas. O tanque por acaso estava, estava mesmo a dar a tiro nos cornos. Oh, está um dentro, está, está dentro de Charlie o gajo.
O gajo deve estar em cima. É. E olha para esta merda, o gajo fodeu 4 gajos. Aí foi um carro. O carro ia cheio. Tanque. Pô, desce este filho da puta, já vem muito de avião, cara. Olha para aquilo, mano. Pô, desce. What the? Calma. Olha, eu contar contigo por dizer isso. Estava fumo lá fora, estava a olhar para o outro lado. Eu vi o resto. Lá fora fica cá dentro. Estás aí, não estás? O gajo ganhou mais uma kill necessária. Puta. Caralho. Pronto, tanque mesmo que é a minha vez. Mas é nosso. Ah, mas este gajo joga muito com o gajo do avião. Olha, para esta merda, mano. Foda-se. Logo não faz mais nada a não ser jogar de avião. São dois. Oh, pô. Que puto de pino. É, pois está tudo morto. Este gajo está. Este está em fluxo. E yeah, o gajo anda, não sei o que é que anda a fazer. Outra vez um gajo na antia, ao pé da antia, estamos aqueles nisso. Yeah, yeah. Tá deixando bastante dano. Tá um gajo que tira pai, tá morto. Está um tanque em eco também. Um tanque em eco está em delta. Ui! Que pilha que levei! Sniper. Sniper, já. Está nos, ali no, no outro silo, em cima. What's there? Não, parem nessa merda. Vamos a Delta ou vamos a Fox? Vamos a Delta. Ok. Essa equipa é muito
preciso matar ninguém. Pés ali, dois. Não matas? Está ali um atrás. Eu deixo para ti, tu não os matas. Tanque. Olha se para ali no tanque. Está o tanque ali. Já, já vi. Pô, eles não estão a fazer um caralho com esta arma. Tem um gajo! Tem um gajo, matam! Caralho, mas ele está a smoke! Foda-se! Ainda por cima o gajo escondeu-se! Foda-se, estou a arder! Oh, foda-se, vou morrer. Ah, quase morri. Dá-me um kit. Agora, exato. E eles já não nascem mais. Os que morreram já não nascem. Pode nascer nos quadros, não é? Sim, só podem nascer nos quadros. Em pontos não nascem. Talvez, olha ali. Nice no spawn. Shit, GG. Não é shit, amigo. É o mapa mesmo. Yeah. Perto dos pontos, acabou. Os aviões não fazem spawn, fazem? Não, não, não. Não, o pessoal não consegue, não, o pessoal não consegue nascer em veículos porque eles não têm pontos vivos. Yeah. Agora, os únicos que estão vivos, não é? Sim. Só podem nascer no, nos amigos, ou seja, nos squads, mas se não tiveres a squad wipe, acabou. Yeah. Isso já acontecia nos outros Battlefield. Eles perderam os pontos todos. Depende do mapa. É o Conquest Assault. É. Ainda estava aqui um, caralho. Foda. Ainda pode trair dois em Charlie. A mim também me mataram em Charlie. Espetáculo.